Olá, meus amigos, minhas amigas, tudo bem com vocês? Então, hoje eu vou fazer um vídeo aqui sobre a minha viagem, né, que eu fiz lá para Salvador, na Bahia. Eu fui lá conhecer meus fãs e cheguei lá, né, e conheci duas famílias muito legal, a qual eu queria muito conhecer, né? E eles também queriam muito me conhecer. E eu fiquei na casa de uma família lá, né? E depois, no outro dia, né? Assim, a gente marcou um encontro lá com outra família. Foi no dia 11, se não me engano. E a gente conheceu, eu conheci duas famílias ao mesmo tempo, né? Aproveitei a viagem, né, para conhecer duas famílias muito lindas, muito legal, bacana, que gostei muito da viagem, do passeio. E fiquei hospedado na casa dessa família aqui, Fábio e Cid, né, o marido Fábio, o papai Fábio e a mamãe Cid. E a filhinha, né, a Gabriela, que gostaria muito de me conhecer, né? E agora ficou conhecendo, né, o Gabi? Ficou conhecendo aí o vovô do Slime aí. E também conheci outra família, né? Outra família maravilhosa, que a gente marcou um encontro lá, mas isso aí a gente conheceu durante uma tarde de um dia só, né? A gente foi um dia, marcou o encontro lá, fiquemos aí das 2 até por volta de 8 horas da noite aí, né? Passeando, tirando fotos. O papai Marcelo e a mamãe Jéssica. E a filhinha Iana, né? Também que gostaria muito de conhecer o vovô da Slime e gravar um vídeo, né? A gente gravou vários vídeos, tiramos várias fotos também. Foi uma tarde muito feliz mesmo, viu? Que a gente passou junto. E a casa onde eu fiquei, né? A casa do Fábio e a tia Cid, que me aturaram lá durante 14 dias que eu fiquei lá, né? Me trataram muito bem. Gostaria muito de agradecer toda essa família lá que me acolheu, me tratou muito bem, viu? Eu até imaginei, né? Parecia meu pai e minha mãe, viu? Cuidando bem de mim. Muito obrigado aí, viu, tia Cid e Fábio. E essas duas famílias são meus fãs, inscritos aqui no meu canal, né? Cada uma tem três canal. Por exemplo, papai Fábio e mamãe Cid tem a filhinha, né? Que está com três canal. É Mundo Rosa da Gabi, é o primeiro canal. Depois vem canal da Gabi Wendy, Wendy com W, Y, Wendy. E Gabi Wendy e Família. Esses são os canais. E depois o papai Marcelo e a mamãe Jéssica também tem a filhinha, né? A Iana, de 9 aninhos. Não, 9 não, 5 aninhos. E ela também tem três canal. Turma da Iana Safira Kids, Iana Cartoon Kids e também Iana Mineblocks. Gostaria muito também de agradecer aí a mamãe Jéssica e o papai Marcelo, né? Gente super bacana, gente boa, que ficaram muito contentes também com a minha presença aí. Eu também, viu? Gostei muito de conhecer vocês aí pessoalmente aí na Bahia, viu? Um dia eu ainda volto aí, se Deus quiser, pra gente rever tudo isso aí, matar a saudade, tá? Vou voltar assim que eu gostei muito aí da Bahia, né? Da beleza aí de Salvador, né, da praia onde eu fui também, Elevador Lacerda, Praia do Forte, o Pelourinho, esses centro histórico aí da Bahia. Gostei muito, viu? E eu quero mandar um abraço aí pro Fábio, pra tia Cid, papai Marcelo, mamãe Jéssica. Muito obrigado aí, viu? Também um beijinho para minha neta, né? A Iana Safira e a Gabi, Gabriela, né? A Gabi, né? A gente chama de Gabi. A Gabriela, também com 5 aninhos.
E foi muito divertido, né? A gente passeou, tomou banho de piscina, fomos na praia. Foi muito legal mesmo, viu? Quero muito agradecer a todos vocês aí, essa família aí que me tratou muito bem, viu? Um abraço aí, viu, Jéssica e Fábio. E um beijinho aí para Iana Safira. Eu ganhei duas camisetas da Iana Safira, né, que a mamãe e o papai me deu de presente, ó. Tem essa daqui, branca, e tem outra amarela, ó. Aqui tá eu, aqui já tá a Iana, minha fã, né? Escrita aqui no meu canal. E tem a outra camiseta aí amarela com o mesmo desenho, tá? Também ganhei uma caixa de perfume da mamãe, da mamãe Jéssica, a qual eu quero agradecer, gostei muito, tá?